Durma. O bichinho tá dormindo, Kevin. Ele tava mexendo na tomada, mas ele não, ele tá dormindo, tá vendo? Oxe, tá balançando o pé? Peraí, acho que ele tá acordado. Tá acordado que ele tá balançando o pé? Peraí, vou conferir a cara. Tá acordado. Ai, meu óculos. Menino! Solte. Tá roncando, olha, Kevin. Silêncio, A que o mim pra Emanuel. roncar, mãe. Como é que seu pai ronca? Não ronca? Mamãe. Mamãe Assim, ó. ronca não? Mamãe ronca. E como ronca? Olha, tá vendo? Será ronca assim. A mamãe roncando, é? E o papai? Papai não. Então, Obrigada, viu?